Compreendido. Impeçam a corrida antes que ela termine. O cara bateu em um civil. Controle, suspeito causando danos. 1042 na ficha dele. Corredores usando os carros para destruir o patrimônio público. Entendido, registrando a eliminação agora. Controle, veículo alvo destruído. Acabei com ele.
fora da pista. Solicito limpeza e reporte. Chegou a começar. Bom trabalho, companheiro.